sings a melody with words that shake your body. You bring the rhythm. Galera, Praia da Frecheira é um lugar bonito. Realmente é a atalaia dos paraenses, né? Mas assim, não tem muito acesso a todos, né? Não dá acesso para todos. Mas é bonito, é um lugar bonito mesmo. Eu não sei se eu me arrependi de não ter ido à Praia da Baleia. Mas da próxima vez que eu vier fazer essa viagem, que eu vou fazer de novo, lógico, eu vou na Praia da Baleia. Na Praia da Baleia. Boris, Fortaleza, meu filho. Aqui vai que joga. É 085, é isso aí. You bring the rhythm, your hips and what comes with. Polo de lazer. Bonito, né? Fica um... parte do um lago aí com acesso ao mar, alguma coisa assim. Bem bacana. Rio Trairi. Só esse monte aí junto. Essa galera aí. Engraçado, né? Na direção que a gente olha, tá em filas aí. Fica um monte girando, engraçado. Bem bacana essa imagem. Fica parece um caleidoscópio assim. Pega-te, moleque! É doido, é? Bora pra Fortaleza, rapaz! Para de história! Fica olhando catavento, assim, tá? My own way. Come hell or come heartbreak, I will choose my own way. I'm not out to change the world, out to change my own view. Everyone so scared to change, I'm scared not to. 113, falta pouco. Faixa de ultrapassagem, faixa normal. Adoro, uma pista duplicada, bonitinha. Toca aí, menino. Bate de bombinha! Não.
paisagens começam a ficar mais cearense mesmo, assim, sentido de terra, né? Então, nós estamos perto de Fortaleza, estamos chegando em Calcaia, que é um município vizinho. Acho que de Calcaia para Fortaleza mais é de 20 quilômetros. E a gente já começa a ter essa paisagem significativa, né, dentro da região. Uma pena a gente não poder passar pela serra, mas não nos faltará oportunidade. É isso, maninho? Pois é, se liga aí no, na viagem, na história, vambora. Retorno Recém e Caraí. Ei, Cearazão, ainda bem que o sol não tá tão quente. E as chuvas pra cá era uma trégua. Não sei como está de pra Belém, pra Fortaleza, já pra São Luís, né? De lá tava chovendo bastante. Pra quem veio de Santo Amaro na chuva, aqui tá ótimo. Down the line, and I know it for
galera, beleza? Já estamos chegando aqui em Caucaia. É, isso aí. Caucaia, município de Fortaleza. Praticamente já é Fortaleza, porque eu pensei que era até 20 km, mas acho que não chega nem a 10 a distância de Caucaia para Fortaleza. É perto. E é isso aí, maninho. Te joga na área. Fortaleza, Caucaia, Ceará, Brasil. A gasolina aqui é cara, viu? É doido, né? É 4,44 aqui já. Devia ter abastecido ali que era 4,30. Mas eu abasteci a 4,70, eu acho, naquele posto lá, no, lá na entrada de Baleia. Sei que pra cá é assim, quando eu disse, quando eu ver o mais caro, eu pego de 4,30 e abasteço. Bora ver quanto tá ali. E aí, Zé, tem meio tanque aqui, mas Fortaleza direto vai ser de 3,99 lá em São Luís. E lá pra cá só peia. E aí, maninho, como é que é a história aqui? Olha, uma teneré, uma tenebrosa. Parque Botânico. Não é isso? Tudo bem, curva acentuada à esquerda. Mas nunca sabe o que faz. A gente nega o que nunca teve forças pra dizer. A gente mostra pro mundo que se quer esconder. A gente finge que vive até o dia de morrer. Espera a hora da morte pra se arrepender de tudo. Pessoas que passaram por mim, alguns querendo dinheiro, outros querendo meu fim. Os meus amores de infância, os inimigos mortais, todas as micaretas, todos os funerais, todos os ditadores e subcelebridades, façantes reais encobertando verdades pra proteger um vazio, um castelo de papel, sempre esquecendo que o mundo é só um ponto azul no céu. Olha aí, se eu não me engano, passou a ponte, aí já é Fortaleza. Uma daqui é Caucaia, lá de lá é Fortaleza. Se eu não estou enganado. Bora ver a ponte aí. Ei, olha aí, o barco. Olha aí. Pulou. Aí, bonito, né? Do outro lado é mais ainda. Antes, durante e após, desatando os nós. Sentindo o corpo uma prisão. Correntes, vendas da visão. Os caras não avisam, balas não alisam. Minas e manos brisam. E precisam de mais, mais visão, ter paz. Paz, note que o olho
faz, faz, menos é mais. E o que segue é a lombra, onde se vacilar os vermes leva até sua sombra. Cada pano em seu cão, cada inferno particular. Tempo individual é o amor impopular. Parte do todo. É sobre isso que eu amo.